Olá pessoal, tudo bem? Em primeiro lugar, não esqueça de dar like, porque senão vai pro inferno. Deixa eu tentar mostrar essa coisinha mais linda aqui, ó. Ornitroflora radicans. Estão vendo? Existe muito pouca coisa na literatura sobre ela, assim. Enfim, tem um cheirinho de mel, gente. Que é uma orquídea aqui do sul do Brasil, sabe? Tem um cheirinho de mel delicioso. Então, Ornitoflora radicans. Eu nem sei da onde que eu adquiri essa planta aqui. Mas sei que é uma belezura. Estou da Irati, né? E agora estou começando a dar mais atenção para as micros. Micros e minis. Eu comecei a fazer dar uma olhada lá nos meus livros e tudo para ver o que eu achava a respeito dessa planta. Não achei nada assim, né? Então, só o que eu descobri, que no, tem catalogado, e é controverso isso, né? Mas sim, existe mais de 18 mil orquídeas entre micros e minis. E daí tem outra coisa controversa que falam qual é a diferença de micro e de mini. A micro, ela vai até 1 centímetro de flor, né? E a mini é de 1 centímetro a 2,5 centímetros. Mas isso dá muita discussão, né? Mas interessante que é uma belezura. E essa aqui em especial gosta de luminosidade. Mas só que a gente vai lidar com orquídea dessas pequenininhas, tem que tomar muito cuidado porque ela não admite erro, digamos assim. Se você tem uma cattleya, tipo, para mim o que é forte? Para mim é valquiriana e nobilium, que é muito forte, né? Que são plantas rústicas assim, né? Então, daí você erra no adubo, ela pode até ficar meio mais ou menos, meio esquisita ali, né? Ou erra o local que você vai colocar no orquidário. Essa aqui já é muito frágil essa planta, então ela não admite erro, tem que ter muito cuidado, né? Então, como eu tenho pouco espaço aqui, né? E agora tô repensando a equidade, né? Algumas coisas vou fazer sorteio, outras vou. Ah, pessoal, não esqueça do link do sorteio aí. Depois eu coloco lá o vídeo embaixo para vocês escreverem. Tem que fazer 6 mil inscritos para fazer o sorteio. E eu tô pensando, tô com umas ideias de fazer um sorteio por mês, assim, sabe? Daí vamos ver como é que as coisas vão rolando. Ainda também estava achando, tem alguns livros repetidos também, quero colocar tudo isso ali. E é bom, daqui eu acabo passando para quem gosta. Né? Bom, então vamos a esse cultivo. Então o que que eu vou fazer? Ela é uma planta que gosta de madeira, de um tronquinho e precisa de umidade. Então eu vou colocar aqui, esfagno, que nem o Suede gosta que eu falo. Não, mas esse aqui é sagu chinelo, não é latino-americano. E tá misturado com palha de arroz, tá? Infelizmente acabou a perlita aqui, que seria interessante colocar perlita. Então aqui já dá uma umidade interessante, vocês estão vendo? Acho que a luz não tá me favorecendo aqui. Bem, então vamos ver o que a gente consegue fazer mais aqui. Isso, vou deixar aqui, olha só, tinha a planta virada para frente, né, e com esperança que ela também possa crescer lá para trás. Aqui tem uns tronquinhos de ipê que eu achei, ó, no caminhar aqui esses dias. E ela é tão bonitinha essa planta aqui. Então. E pelo que eu vi, ela vira uma touceira muito rápido. Estamos aqui. Agora eu vou jogar uns carvãozinhos que estão aqui do lado. Ah, comprei essa caixa para botar minhas quinquilharias aqui, tá tão bom. Vamos fazer uma coisa meio mix aqui, né? Uma macadâmia. Lá embaixo tem o esfagno, que não fica tão perto ali, pra não dá problema de apodrecer. Que é muito sutil, né? Como eu falei, essas orquídeas não admitem erro. Aqui vou colocar mais um carvãozinho.
Mais um sphagnum com palha de arroz. Mais um pouco de sphagnum. Pessoal, eu já falei em vídeo anterior, já publiquei aí na comunidade lá do YouTube. Não vai ter mais feira aqui em Curitiba, tá? Feira que seria no final de semana que vem, final do mês de março, foi cancelada devido ao coronavírus. Da mesma forma que foi cancelada de São Paulo. De São Paulo seria no final de semana que vem de Curitiba no final desse mês. Ruim que eu cancelei o hotel. Melhor, tentei cancelar o hotel. Eles não estão no hotel ali do lado da onde que é a exposição lá em São Paulo. Não cancelo. A Latam, pelo menos, ela tá deixando remarcar o voo. Sabe? E eu comprei tudo pela Latam, mas o hotel tô com problema. Sacanagem, né? Eu nem queria cancelar, eu queria remarcar, sabe? Agora, vou ver o que eu vou fazer. Eu acho que tem muita... Eu entendo que pra eles é prejuízo, mas pra gente também, porra, né? Essas horas tem que se ajudar. Então, olha que arranjinho, que bonitinho que ficou. Simples, vai ter umidade. Isso aqui, com certeza, pelo que eu vi aí, alguns vídeos de... Alguns colegas do YouTube viram uma touceira, sabe? E vai ficar bem bonitinho. E é uma orquídea nossa. Aqui do sul do Paraná. Do sul do Brasil, né? Etiquetazinha. Tava agora olhando aqui, né? Onde que eu coloquei as minhas minis. É bom que... Tá, você sabe que tá muito sol, né? Mas elas pegam só o sol da manhã. Então, a partir de agora, já começou a fazer sombra. Então, tem que cuidar das belezuras. Vieram pra cá agora, né? Tem que ir muito, que eu aprendi o cultivo aqui, né? Mas é isso aí. Ornithoflora radicans. Ficou bonitinho? Nossa, gostei. Ela gosta de luminosidade. Né, mas sem luminosidade extrema, né, e precisa manter ela úmida, não encharcada. Tá bom? Gostaram? Deixa um like aí e um abraço.